Alô, muito bom dia. Nomes e Marcas no ar. Neste final de semana, nosso Nomes e Marcas será sobre Praia Grande. Praia Grande, essa região maravilhosa, belíssima, um encanto, trilhas, canyons, cavalgadas, tudo. É um espaço maravilhoso, privilegiado aqui no sul de Santa Catarina. Estive lá agora recentemente, falei aqui na Sou Maior, contei muito do que vi lá e faço questão hoje de ouvir um pioneiro. Alguém que acreditou lá atrás, foi o primeiro a fazer uma estrutura ousada, moderna, avançada, lá em Praia Grande, acreditando no potencial turístico daquela região. Tenho o prazer de conversar hoje aqui no Nomes e Marcas com Jean-Pierre Pisato Perrot. Jean-Pierre, bom dia. Bom dia, tudo bem, Adelor? Tudo ótimo. É um prazer estar aqui em Nomes e Marcas, falar um pouquinho de Praia Grande, falar um pouquinho dessa cidade maravilhosa, né, desse destino turístico fantástico, né, não só para Santa Catarina, mas para o sul do Brasil, para o Brasil e para o mundo, né? Praia Grande está se tornando aí um destino consolidado, né, em Santa Catarina. Isso nos traz uma felicidade enorme, né, como pioneiros. Aqui em Praia Grande, né, nós acreditamos lá em 99, né, aqui no destino, né, e hoje a gente fica muito lisonjeado e feliz, né, em saber que a gente foi o percursor dessa maravilha que se tornou Praia Grande, né, trazendo não só para o município todos os benefícios da indústria do turismo, mas também para a MESC, né? A MESC vem colhendo frutos aí dessa união. Agora também fomos o polo indutor para o GeoSítio, né? Sendo um geoparque, né, mundial reconhecido pela Unesco, também, claro, com diversos colaboradores. Eu destaco aqui o nosso querido ex-prefeito Henrique. Agora o nosso prefeito Fanica também vem fazendo um trabalho focado em turismo. Nós temos também o nosso secretário de turismo, Panda, que vem desenvolver um trabalho fantástico na cidade, nessa nova era de redes sociais aí. Então, realmente a gente fica muito feliz hoje em dia com esse reconhecimento, né, do nosso pioneirismo lá, de desbravar essa nova fronteira do turismo, né? Eu tinha uma curiosidade de conversar contigo, já não te conhecia, estamos conversando aqui agora pela primeira vez. Porque verdade. Eu queria saber a tua inspiração, né? Ou seja, tu é um gaúcho que conheceu Praia Grande e disse, aqui dá, e investiu, e não investiu pouco, porque a tua estrutura é uma estrutura belíssima e muito bem montada, uhum. e a gente percebe que ela vai nos detalhes, no requinte, né, do detalhe. É uma coisa, é no meio do mato, né, e tem uma estrutura maravilhosa. O que que te deu? Quando é que tu decidiu, quando é que tu passou em Praia Grande e disse, pô, aqui eu vou investir, eu vou acreditar nisso aqui. E antes disso, faz o que, Jean? Pois então, eu de formação eu sou engenheiro civil pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a URGS, né, me formei em engenharia e sempre fui muito ligado à natureza, né, sempre gostei muito de caminhadas. Me lembro na minha infância, meu pai incentivava nós, junto, nós veraneávamos no litoral norte do Rio Grande do Sul, e lá tinha muitas dunas naquela época, então a gente fazia expedições e o pai ludibriava assim, né, uma coisa lúdica das terras movediças e corujas, me lembro até tinha um reservatório abandonado e ele dizia que ali então tinha, então ele fazia toda uma brincadeira, né, nos motivava a estar em contato com a natureza, e isso foi crescendo dentro de mim, né. Depois eu encontrei a minha esposa, que é a Ana Cláudia, que é minha sócia também. A família dela veio de uma estrutura também de ecologia. O pai dela e a mãe dela também foram fundadores da Agapan, que foi uma das primeiras entidades, né, que levantaram a bandeira da ecologia. Então tudo foi, vamos dizer assim, os astros conspiraram para que acontecesse, né? E quando a gente começou, né, a ideia de desenvolver o turismo no sul do Brasil, né, eu sempre tive uma paixão muito grande por Santa Catarina, não poderia ser, né, esse estado maravilhoso. Hoje eu me considero um cataúcho, muito mais catarina do que gaúcho, né,
E por incrível que pareça, né, hoje eu moro em Bituba, inclusive eu moro em Bituba hoje. E então, assim, praias belíssimas, né? Mas a serra sempre foi um pouquinho esquecido lá no final do século passado, né? Então, e nós queríamos desbravar uma nova fronteira, uma fronteira, né, onde, né, as pessoas, né, não tinham olhares ainda, né? Tanto os catarinenses, os gaúchos, os paranaenses, os paulistas, era muito voltado para o litoral, e o litoral a gente sabe que tem aquela sazonalidade, né, muito grande. E nós queríamos buscar para iniciar o nosso caminho na indústria do turismo, no turismo nós queríamos buscar, então, um lugar que fosse inspirador, que tivesse um atrativo natural muito grande, que atraísse as pessoas, né, por conta própria, né? Então, em 98, nós inauguramos a nossa operadora de turismo e começamos a trazer grupos, né, de pessoas para conhecer os cânions de Aparados da Serra, muito, muito bem divulgados na parte superior, que é a parte do Rio Grande do Sul, né? Mas poucos divulgados em Santa Catarina, né? Sim. Então, e numa dessas indas e vindas, né, eu acabei olhando, quando tu esteve lá na pousada, tu vai olhar assim, o Cânion Malacara tem uma parte branca, muito, que se destaca muito na paisagem, né? Isso. É um fungo branco, assim, na rocha, que se destaca. Eu olhei aquilo lá e disse, olha aquilo lá, eu disse pra Ana, né? Puxa vida, olha aquilo lá, olha que coisa incrível, olha aquele cânion, olha que coisa maravilhosa. E numa das descidas da Serra do Faxinal, trazendo os grupos, eu disse, vamos entrar ali. E aí eu entrei ali, né, eu e a Ana, me lembro na época, nós tínhamos uma Quantum, né, e aí entramos ali, fomos, era uma estrada de carroça, assim, mas fomos entrando, furei dois pneus na época para chegar ali no pé da fiada, até, e aí quando a gente chegou, olhou assim, e a gente ficou encantado, ficou sem ar, né, sem fôlego, né, ali a gente disse, se abraçou, né, e disse que seria ali o lugar que a gente tanto sonhava para desenvolver né, um projeto de ecologia, né, onde a gente gostaria de trazer de volta a fauna, a flora, né, ver os animais. Eu tenho um carinho muito grande por felinos, né, e me encanto os felinos, né, e ali a gente, nossa, é aqui, e aí começou todo um destino para que a coisa acontecesse, né, e aí, quando a gente saiu dali, a gente acabou cruzando uma pessoa muito simplória, hoje até falecida, e essa pessoa tinha 4 filhos, hoje os filhos dele estão grandes, ele faleceu, mas os filhos, e a dona Glória e tal, e ele me parou e me pediu um dinheiro, me lembro até hoje, para um gás, que eles tinham ficado sem gás de cozinha, e aí ele me pediu um valor para mim, para ele poder comprar um botijão de gás. Eu me lembro até hoje o valor do P13 em 1999, que eram R$12. Eu prontamente puxei da carteira, né, mas como bom comerciante, eu digo para ele, olha, eu tô te ajudando aqui, mas eu quero que tu me ajude, eu quero comprar um sítio aqui, né, e quero que tu me ajude, se tu vê se alguém queira vender. Para minha surpresa, 10 dias depois ele me liga, deixei meu telefone e me disse, tem um cara que quer vender. E era bem o platô que hoje é o refúgio. Né? Foi aí começa o destino. Né? Nós tínhamos ido numa palestra do Oliver Hill, também um nome muito emblemático para a gente, né, que ele tinha dito que se tu quisesse montar naquela época, um empreendimento turístico de natureza, fora dos grandes destinos, esse empreendimento ele devia ter um atrativo por si só,
né? Então ele teria que ter lá, ser um atrativo pessoal. Ele não, eu não teria que construir um atrativo, ele teria que ter o seu atrativo. E o atrativo é o Kenny Malacara, né? Que é aqueles Imagina, paredões lá. os paredões daquela serra, nesse final de semana que fiquei lá, nós estávamos com um casal de Canela, e a gente ficou ali fora, sentado ali, naquele teu espaço que tens ali, e a gente ficou de noite, à noite, tudo escuro, era uma noite o céu muito estrelado, então, tudo escuro, a gente só via a serra. Parecia com rascunho, o desenho da serra, as pontas, rascunhada, parecia num papel marchê, coisa mais linda, inesquecível. Exato. Nós somos a pousada em Praia Grande mais próxima dos paredões dos canyons, né? Então nós estamos ali imerso, né? Tu tem toda essa interação com a energia do canyon, né? Tu te energiza ali. Nós estamos falando final dos anos 90, o início dos anos 2000, que tu começou a mexer. Na época, ainda tinha problema de desmatamento, derrubada. Como é que foi essa? Caça. Eu vou usar o termo briga, né? Mas como é que foi essa mudança de rota lá, né? Porque daí teve que parar com isso, porque era caça desordenada, derrubada, desmatamento desordenado. Teve que administrar isso para trazer de volta a vegetação para ficar naquela fotografia ali. Exato, é muito boa a pergunta, e foi justamente isso, né? Nós tivemos, teve alguns pontos fundamentais, né? Então, em primeiro lugar, que nos trouxe tranquilidade, que nós fizemos um plano de negócios, né? Então, a gente estava calçado num plano de negócio, que a gente fez através do Empreitec do Sebrae, né? O Sebrae tem esse curso, né, vamos dizer assim, que traz toda uma segurança de fatores. Então, a gente fez pesquisa de mercado, né, a gente fez levantamento de custos, a gente buscou quem eram os nossos clientes, né, potenciais clientes, quem eram os nossos concorrentes, né. Na época não tinha concorrência, né. Hoje, claro, com a estruturação do turismo, né, se diversificou bastante, mas a gente geograficamente está muito bem localizado. Então, mas também teve fatores preponderantes muito importantes. E eu quero aqui já deixar a minha eterna gratidão para a Seprag, né, que é a nossa companhia de energia. Sem ela não seria possível, né, não seria possível. Também quero deixar um agradecimento especial para os prefeitos da época, né, que é o Lúcio, e agora eu tenho que me lembrar aqui, não, teve o Lúcio e antes o Eliseu, seu Eliseu Lima, nos acolheu lá também, nos apresentou para a Seprag como investidores. O Lúcio nos acolheu, fizeram acesso ali, como eu falei antes, né, o acesso era uma estrada de Carroça. roça, né, de carroça, de carro de boi, e hoje é aquele acesso ali, né. É claro que eu ajudei bastante. Eu me lembro, na época, o patrulheiro queria botar o barro na estrada. Eu digo: não, tira esse barro daí e bota a brita nisso aqui. E até hoje, ali, o quilômetro e meio que eu fiz, que é desde a Vila Rosa até lá, é o melhor quilômetro e meio de chão batido da Praia Grande. Então, claro que hoje já fomos contemplados com asfalto, até ali não era antes, né? Antes era chão batido desde lá de Praia Grande, então dava 6 km de chão batido, né? Já era bem difícil do turista chegar, mas hoje nós só estamos com aquele quilômetro final ali, que até tem promessa de ser feito, porque agora o município conta com uma usina de asfalto ali, vai ser feito ali também. Então, teve esses fatores preponderantes, né? Nós tivemos energia, né? Não se faz nenhum empreendimento sem energia, né? Então tivemos o apoio da Seprag, tivemos o apoio da prefeitura, né? Mas, por outro lado, né, um choque muito grande para a população de Praia Grande. Nos chamavam de louco, né? Que me chamaram de mentiroso, porque eu cheguei dizendo: olha que cânion lindo, esse cânion Malacalizando. Não, aqui não tem cânion. Aqui é Praia Grande, a cidade das duas mentiras. E tu é um baita de um mentiroso, porque eles vão ficar bravos eu falando isso, né? Mas isso é verdade, né? Tu é um baita de um mentiroso, porque agora tu tá dizendo que tem cânion. Então agora tu tá dizendo que Praia Grande não é praia, não é grande e que tem cânion. E eu me lembro disso: se tem cânion, é as nossas estradas, é os buracos da nossa estrada. Mas aquela coisa folclórica, né, que a gente soube lidar e trabalhar, né? E a gente foi enfrentando os desafios como pioneiros, né?
Hoje está na mão dessa juventude que assumiu aí Praia Grande, que a gente fica muito feliz de ser precursor, que está fazendo esse trabalho. Mas vocês e a tiveram gente está colhendo os frutos, né, vamos dizer assim. Mas vocês tiveram também que fazer um enfrentamento com uma espécie de cultura da época e o negócio da época em Praia Grande, que era desmatamento, era madeira, né? A madeira já tinha terminado, né? Porque houve a criação do o Parque Nacional do Aparados da Serra, foi criado em 59, e depois, em 89, foi criado o Parque Nacional da Serra Geral. Então, já tinha sido dada uma travada nisso. O problema que a gente enfrentou maior, né, naquela época, nos primórdios do ano 2000, foi justamente o pessoal não era acostumado a trabalhar fim de semana, né? Então, nós enfrentamos, o choque cultural foi, o pessoal trabalhava muito na lavoura de arroz, no comércio, Praia Grande sempre foi uma cidade que as pessoas das cidades vizinhas vinham fazer compra, porque o comércio, os preços em Praia Grande sempre eram muito mais módicos que, por exemplo, Cambará do Sul, São José dos Ausentes, e até no litoral norte de Torres. Então as pessoas vinham aquelas romarias de ônibus para fazer compra ali na Coperja, né, que também foi sempre um grande apoiador dos nossos trabalhos, né? Também os postos Ipirangas ali do Nenê também foi um cara que foi fantástico, sempre nos apoiou muito. Então eu tenho que agradecer a muitas pessoas ali que acreditaram no nosso projeto, né, pessoas de empreendedorismo. Mas nós enfrentamos isso, não tinha quem trabalhasse nos finais de semana. Então nós tínhamos problema de conseguir mão de obra. Então, no primeiro momento, né, nós trabalhávamos de segunda a nós tínhamos dois, três funcionários. Então a gente trabalhava de segunda a sexta montando os grupos. Fim de semana a gente vinha, eu era garçom, eu era cozinheiro, eu era atendente, eu era guia, a minha esposa era atendente, era guia, ela fazia sessão de slides, ela atendia, as pessoas ficavam impressionadas, né, que a gente estava todo momento, né, ali na Pedra Fiada. E quando lotava, a gente tinha só 9 unidades na época, né? A gente abria, quando não lotava, a gente dormia numa das unidades, mas quando lotava, a gente saía e montava uma barraca para mim e para ela, né? E a gente montava uma barraca atrás de uma pedra, assim, né? E as pessoas, tá, mas vocês dormem aonde? Não, nós temos aqui um chalezinho, era uma barraca, né? Tudo para a gente poder, né, faturar mais uma unidade, não deixar de atender o host, né, que queria vir e tal. Então, quando não lotava, nós usávamos uma, mas quando lotava, nós saía da 9ª unidade e deixava para os hóspedes, claro, né, poderem, a gente poder atender mais um casal. E isso foi formando, né, uma imagem, uma marca, né, foi formando, né, e aí à medida que o tempo foi passando, a gente foi cativando uma pessoa acreditou, uma pessoa, né, começou a trabalhar sábado, começou a trabalhar domingo, trouxe uma amiga, trouxe uma, né, então hoje a gente já tem no nosso, que já passaram entre o nosso quadro de funcionário, mais de 200 pessoas, né, então a gente também é muito agradecido a todos os colaboradores que passaram, né, pelo Refúgio Ecológico Pedra Fiada, né, e sempre a gente quis, né, como refúgio ecológico, trabalhar essa conscientização da importância do contato com a natureza, né, e até hoje uma das, assim, vamos ver, claro que hoje a gente já se adequou a essa modernidade do mercado, né, da tecnologia, né, que surgiu, mas até hoje nós não temos televisão, né, e tu conseguiu comprovar isso, né, temos televisão, somos a única pousada, né, que não tem televisão na região, o resto todo mundo oferece Sky, mas que isso, net e tal, e nós não temos. Não tem televisão nos quartos e não tem televisão na sala, não tem televisão na pousada. Não tem televisão, a ideia, né, é que a pessoa vá para lá e aí usufrua da propriedade, né, a propriedade tem 32 hectares, tem cachoeira, tem margem de rio, tem mirante, tem contemplador, tem balanço, tem as atividades de aventura,
Tem balão, né? O balão, depois eu quero comentar do balão, que o balão trouxe, elevou Praia Grande a um novo nível, Outro né? patamar, né? Isso. Num outro patamar, né, em termos de atração turística, né? E realmente o cenário para o balão é incrível. Eu já tinha conhecido os canyons naquela época de helicóptero, né? Que nós tivemos uma situação de um holandês que acabou se hospedando com a gente e falecendo numa das cachoeiras lá. Mas a suspeita que a gente tinha, né, até foi batizada hoje a Cachoeira do Holandês, era que foi ele se suicidou lá, né? Isso tá lá no, na história, né? Então, mas foram 3 dias de intensas buscas, né? Até que o Tita, um local lá muito querido, acabou achando o corpo dele lá embaixo de uma cachoeira. Numa cachoeira ninguém ia, né? Então, isso foi parte da história, né? E a imprensa dizendo, ah, ele morreu aí na pousada. Não, ele não morreu aí, ele só estava aqui e saiu. Diferente do que a gente sempre orienta, né, os turistas a pegar, a contratar um guia, a contratar um passeio, nunca ir sozinho, nunca, né, porque os guias são especialistas. Vocês têm, vocês têm na pousada os guias que direcionam, que comandam os grupos, né? Exato, temos toda uma parte, né, o refúgio hoje ele se tornou um centro, né, por nós ser essa grande área, né, são 320 mil metros quadrados de área de Mata Atlântica de regeneração, né, então nós temos lá um plantel de ecoturismo e aventura, então nós temos as caminhadas por dentro e por cima dos cânions, nós temos, né, o rapel, nós temos ascensão, nós temos tirolesa, nós temos quadriciclo, nós temos balão, nós temos cavalgada, nós temos UTV, então nós temos um leque de atividades, né, aqui no Refúgio Ecológico, né, Pedra Fiada. Então, e nós temos assim, aí depois tem todas as nossas acomodações, tem hidromassagem, isso, né. Ô Jean, tu foi pioneiro, ousado, corajoso, né, arrojado. Hoje temos lá mais de 300 pousadas em Praia Grande, exato, de bom padrão, de médio padrão e de alto padrão, subindo. Exato. Tem algumas embaixo aqui na Vila Rosa, por aqui, e tem as subidas da Serra do Faxinal, que vai, isso, na direção dos cânions. Então embaixo tem toda a área de rios e tal, e você fica no pé do cânion, olhando para cima. E aí subindo a Serra do Faxinal, aí você tem os cânions da borda, lá já no município de Cambará. Exato. Então, o primeiro atrativo para as pousadas, o primeiro atrativo para a Praia Grande eram os cânions, o verde, os rios, as trilhas. Hoje tem esse evento do balão. O que representa para vocês? O que no teu negócio influencia essa modalidade do voo de balão? O voo de balão ele é um produto, né, excepcional, né? Ele trouxe um fluxo maior de turístico que deu, que conseguiu fazer essa acomodação, né, de um município conseguir, né, comportar, né, esses novos empreendimentos. Então, ele fez com que o movimento turístico aumentou. Isso foi fundamental para a gente, né? A gente tem hoje a Ômega Balonismo, que é uma empresa que ela deu a instrução para as diversas outras empresas, né? Ela dá cursos, né? Nós trabalhamos muito galgados na segurança dos nossos produtos, né? Então os nossos guias, eles são guias especializados, os nossos quadriciclos são todos quadriciclos sempre muito bem revisados, né? Nós temos um sistema da gestão da segurança, né? Então o produto balão, ele acabou sendo um catalisador, né, para que o fluxo turístico em Praia Grande crescesse e ultrapassasse, por exemplo, Cambará do Sul, né? Cambará do Sul antes era um polo atrator, imagina essa situação. Dá para dizer hoje que o balão traz mais turista para Praia Grande que os cânions?
Eu diria que existe um equilíbrio. A pessoa vem para a Praia Grande para fazer o balão e para visitar os canyons também, entende? Como Mas o, é, o, é, então, assim, eu entendo que o balão, ele faz com que as pessoas queiram visitar a Praia Grande. Tem pessoas que vêm só para o balão. Eu, no meu entendimento, é ruim isso, né? A pessoa vem, faz o balão e vai embora. E é isso que a gente tem trabalhado junto ao setor de turismo. É uma demanda de todo o trade turístico, né? Que se divulgue também os outros atrativos, né? Porque hoje, em média, os turistas têm ficado com a gente em torno de 3 dias, né? Claro que a gente quer trabalhar isso mais, né? Quando eu estava ali no restaurante da pousada lá, do refúgio, no restaurante tinha suíços, um casal, tinha alemães, tinha ingleses, uma mesa grande de ingleses, tinha japoneses, além de gaúchos e catarinenses e tal, tal. Uhum. Eu, metido, né, com meus parques conhecimentos no alemão, eu imaginei primeiro que os suíços eram alemães, e aí eu fui tentar falar com eles, e aí o cidadão mais rápido, ele pegou, botou um tradutor aqui no celular dele e começou a conversar, e eu perguntei... Uhum. Como é que eles caíram ali? Como é que eles chegaram ali? E ele pegou o celular e mostrou as imagens. Pelas fotos, pelas imagens. É, exato. É nós temos Como é que vocês trabalham para trazer gente do mundo inteiro para cá? Sim. Em primeiro lugar, são 22 anos de casa, né? Então, imagina a quantidade de turista estrangeiro que a gente já recebeu ali, né? Então, em primeiro lugar, tem o boca a boca, né? Né, a divulgação através da satisfação dos nossos clientes, né? Em segundo lugar, nós sempre tivemos um atendimento bilíngue, né? Então, todos os nossos colaboradores, eles são fluentes em inglês e espanhol, principalmente, né? Além do português, que é a nossa língua nativa, né? E também tem através do Instagram, né? A gente faz divulgação através do Instagram. Hoje nós temos quase 80 mil seguidores no nosso Instagram. Tem o nosso site, né? Tem o Google My Business. A gente tem uma avaliação super legal através do TripAdvisor. Mas eu entendo que, né, o boca a boca hoje são mais de 50 mil turistas que passaram já pelo Pedra Afiada. Ao longo desses 22 anos, nós vamos fazer 22 anos agora em junho desse ano, né? Maravilha. Então, tem muito disso do boca a boca. E o estrangeiro, ele tem uma peculiaridade que ele valoriza mais justamente essa, né, esse contato mais íntimo com a natureza, né? Ele quer justamente a proposta do refúgio, né? Que é esse contato com a natureza, essa interação entre as pessoas, isso que tu viveu lá, de não ter televisão, né? Porque se tem uma televisão, um já quer ver uma novela, um já quer ver um futebol, e se não tem, tem que se reinventar, tem que ver as estrelas, tem que ficar na frente do fogo, tem que subir no mirante, tem que dormir mais cedo, quando a gente tem TV, a gente dorme mais tarde, se não tem TV, tem que... E o silêncio lá é ensurdecedor, né? Isso mesmo. Não sei como é que foi o teu sono lá, mas... Imagina. Eu quando estou no refúgio, é um sono muito reparador, né? Muito reparador. Então, acordar com aquele barulhinho do rio, né? Então, ir para lá para observar o barulho do rio, é para tomar um banho de rio de água translúcida, geladinha... Né, imagina um banho hoje gelado, a gente sabe os benefícios do banho gelado, né? Então, Jean, tu começou ali no refúgio, tens outros empreendimentos, negócios nessa área? Pois eu tive muita sorte, né, e aqui vai um agradecimento especial também para o falecido Marcinho Ramos, acho que era Ramos, eu não tenho lembrança agora, mas que me apresentou numa dessas, eu almoçava durante a construção do refúgio, eu almoçava no restaurante dele, e eu sempre chegava no final do expediente, porque os restaurantes na Praia Grande, hoje já temos, além do refúgio, né, tem aquele restaurante que tu provou a nossa comida, que é fantástica, que tem sido muito bem elogiado, né? A Praia Grande vem crescendo também nessa parte gastronômica, né? Então a gente já tem várias opções gastronômicas na Praia Grande, que é uma coisa importante para o refúgio. A gente não é egoísta em entender que o crescimento da Praia Grande
não é bom para o refúgio, é ótimo para o refúgio, né? Porque o refúgio ele é o pioneiro, né? E quanto mais turismo, mais o refúgio se beneficia disso, né? E elogiável merece ser citado, por exemplo, o Black House, né, que tem cozinha, drinks maravilhosos, é um ótimo padrão. É, e ela é filha do Marcinho, que foi o eletricista que fez toda a parte elétrica do refúgio. Olha, então, tu vê que ela também, né, o próprio Panda, que é o secretário de turismo, aos 2 anos foi lá no refúgio e foi mordido pela sementinha do turismo ao subir no nosso muro de escalado. O Panda, que tem o secretário de turismo aí, que está com... Tá, 25 anos e tal, né, por aí. Então, o Panda também foi cria nossa. Então, várias pessoas são crias nossas, que hoje têm o seu próprio empreendimento, a própria comunidade local ali da Vila Rosa também. A Vila Rosa era considerada um antro de drogas e renegados da Praia Grande, hoje é o centro, né, está se tornando o centro do turismo ali da Praia Grande. E que outro empreendimento tu tem? Eu tenho mais outro empreendimento e quero te convidar desde já para conhecer lá também, que é a Cachoeira dos Borges. Esse lugar é fantástico. É uma cachoeira de 70 metros. Ali nós temos uma tríplice fronteira, né? Porque na margem norte do Rio Mampituba é Praia Grande, na margem sul já é Rio Grande do Sul, município de Mampituba, emancipado de Torres, né, em 1986. E na parte superior das paredes dos aparados da Serra é o município de Cambará do Sul, Rio Grande do Sul novamente. Então, nós temos Rio Grande do Sul e Santa Catarina através de Praia Grande. Se tu for olhar no mapa, assim, adentra aquele vale da Pedra Branca. Hoje nós temos um projeto muito interessante de quilombola lá também, que vem se destacando bastante no trade turístico, né, e cria meio que uma bota, assim, dentro do Rio Grande do Sul. Aquela parte lá é uma bota, assim, se tu olhar, muito, muito bonito, dá para reparar isso aí direitinho, um mapa mais ampliado, assim, né. A Cachoeira dos Borges, nesse período que a gente ficou lá, na sexta-feira à noite, nós estávamos no restaurante, e aí vieram dois casais de lá da Cachoeira dos Borges, um deles um francês. Exato. Que estava ali hospedado na Cachoeira dos Borges, e aí veio jantar aqui no restaurante, no refúgio, no refúgio Pedra Fiel. Exato. A distância é 20 minutos, mais ou menos, né? Exato. E a cachoeira tem esse atrativo lá, e eu considero um elo perdido ainda, sabe? Agora está tendo, antes eram 18 quilômetros de chão batido, agora já está tendo asfalto, está tendo calçamento. Parabéns ao prefeito de Mampituba, o Pedrão, lá. Um grande abraço, Pedrão. Ele é um cara que tem uma visão turística, já surgiu novas hospedagens lá também, tem passeio rural, né, para conhecer pitaia, tem plantação de uva, tem plantação de banana. O tour rural vem se destacando um monte lá em Mampituba. E o Parque Cachoeira Camping, Cachoeira dos Borges, é um atrativo, né, principal do município, porque é uma cachoeira que cria um véu de noiva, assim, fantástico, né? Então, com piscinas naturais, são 3 cachoeiras, em cima tem um poço natural incrível, lá tem uma mata nativa centenária, né, que não foi desmatada, então tem árvores gigantescas, tem peroba, tem cedro, olha, é um elo perdido, assim, imperdível para as pessoas que querem conhecer também um dos principais atrativos da região de Aparados da Serra. Então nós temos esses dois empreendimentos, o Refúgio Ecológico Pedra Fiada, né, que foi inaugurado em 2001, e a Cachoeira dos Borges. Essa área eu comprei em 2003, a Cachoeira dos Borges. Foi até interessante essa história, se tu me permite contar. É interessante essa história. A gente levava os turistas do Pedra Fiada lá para conhecer a cachoeira, né? E numa dessas, o proprietário acabou falecendo, e a viúva, e eu comprava sempre, eles tinham um moinho de açúcar, mascavo, e a gente comprava açúcar sempre que eu ia com os turistas, eu comprava, então eu conhecia a viúva, né? E ela chegou um dia para mim e disse assim: Jean, tu não quer comprar? E eu digo: ai, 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 que ela vai me oferecer a parte da frente do terreno e não a cachoeira, eu pensei, né? Eu digo: não, ela não vai me oferecer a cachoeira, né? E eu digo, e eu olhei para ela e digo: comprar o quê? Né? Eu perguntei para ela assim: comprar o quê? Ela disse: a cachoeira. Eu digo: compro.
compro. E aí foi quando eu comprei a cachoeira, porque ela, em vez de, como eles eram agricultores, o foco deles era na parte do campo, e não Não. a cachoeira e o mato não era importante. Eu já tinha uma outra conotação, Lógico. conotação do atrativo, do turismo, né? Então, quando ela me disse assim, quer comprar, eu digo, ah, ela vai me vender o campo e vai ficar com a cachoeira, né? Ela disse, não, a cachoeira. Eu digo, ah, não, a cachoeira eu compro. Daí fechei o negócio ali em 2003. E aí deixei parado, e em 2014, né, depois de, né, são 13 anos de refúgio, né, a gente já tinha um capital para investir. Eu digo, não, agora está na hora de nós abrir esse segundo negócio. O turismo já estava maturando, né? Não tinha ainda o balão, mas o balão foi a partir de 2016, né? Que teve o empreendedorismo ali do Murilinho, né, o Murilo Gonçalves, que foi o empreendedor que trouxe o balão para Praia Grande. Parabéns ao Murilo, que desenvolveu bastante turismo e ajudou a todos, né? Quer dizer, hoje o município, eu me lembro até um discurso do antigo prefeito, porque veio o Eliseu quando eu cheguei, depois teve o Lúcio e depois teve o seu João. E uma umas reuniões que eu tive com o seu João, numa conotação um pouco equivocada, no meu parecer, chegou e disse, mas ele foi um prefeito de uma visão extraordinária na parte de saúde e de bem-estar da população, mas ele disse assim, o Praia Grande é um dos municípios mais pobres de Santa Catarina. E eu me levantei, me lembro, eu era muito, assim, muito ousado, muito intempestivo. Hoje, com a idade, a gente acaba ficando um pouco mais tranquilo. Mas eu, naquela época, eu me levantei e disse assim, ó, o senhor está equivocado, Praia Grande é um dos municípios mais ricos de Santa Catarina. Só não sabemos explorar todos esses atrativos que a gente tem aqui. E hoje está aí, mais de 300 empreendimentos turísticos, né? Uma coisa para nós, que nos traz uma felicidade muito grande, né? Para nós que fomos as primeiras acomodações aí de Praia Grande, praticamente não tinha hospedagem. Hoje aí está beirando, acredito, os 1.000 leitos ou mais, né? Maravilha. Jean, foi um prazer te entrevistar no Nomes e Marcas. Isso é também reconhecer a tua ousadia, reconhecer o ineditismo e o tiro certo, né? Tiro certo, visão absolutamente correta, grande empreendimento, foi o pioneiro e o resto veio atrás, né? E hoje Praia Grande é o sucesso que é. Parabéns, muito obrigado pela entrevista, sucesso. Não, fico sempre às ordens e quero dizer mais ainda que aí os municípios em torno da nossa querida AMESC aí tem um potencial turístico muito grande. Aí os Aparados da Serra são belíssimos e todo mundo que investir aqui tem certeza que se trabalhar duro e sério e comprometido com a segurança vai ser feliz. Muito obrigado a Delor pela oportunidade e eu fico sempre à disposição de vocês. Espero que o pessoal tenha gostado aí do nosso bate-papo. Imagina. Jean-Pierre Pisato Perrot foi nosso entrevistado deste final de semana do Nomes e Marcas, o Jean-Pierre, do Refúgio Ecológico Pedra Afiada de Praia Grande. Muito obrigado pela audiência. O programa volta inédito no próximo sábado às 11:30 da manhã. Até lá.